Primeiro, fala seu nome de novo completo. Alexandrina Bispo dos Santos. Alexandrina Bispo dos Santos. É. O que nós vamos fazer hoje, Alexandrina? Bolo de mandioca. Bolo de mandioca. É. Com quem você aprendeu a fazer esse bolo? Com a minha avó. A minha avó era índia e ela me ensinou a fazer. Só que naquela época fazia na folha de banana, assada no chão. Colocava na folha de banana e ela tinha cavava lá um buraco e colocava assim para assar no chão. Enrolado na folha de banana, naquela Sim. época. Hoje tem um forno. Vai fazer no forno mesmo? Hoje eu vou fazer no fogão a gás. Sem folha de banana, sem nada? Sem folha de banana, sem nada. Tá legal. Agora é a parte que eu gosto. Vamos ralar. A ralação. A ralação. É a massa da mandioca. É a massa da mandioca. Mas também esse ralo aí é muito fino, né? Hã? Você tá fazendo no fino, né? É, mas é que esse daqui é melhor. É? É melhor. Porque tem um outro mais grossinho outro, atrás, é. Né? Mas pra ele ficar bom tem que ser nesse daqui mesmo. Porque senão fica uns pedaços. Fica muito grosso. Pedaçudo. É, fica muito grosso. Agora pode ralar um... Depois eu ralo um pouquinho nela pra pôr assim por cima que fica bonito, assim, tipo... Ah, dá um enfeitezinho. Aham, é. Tá certo. Legal. E se bater no liquidificador, o que acontece? Aí não dá certo. Não dá certo? Não dá certo. Pra ficar o bolo mesmo tem que ser assim. Tem que ser no braço, né? No braço. Então a pessoa tem que ter... Tem que ter muque. Muque. Agora eu vou ralar essa daqui. Aqui. Tá vendo? Se for pra fazer... Eu já vi ela... Assim, as pessoas fazendo assim. Sim. Mas... O bolo não fica gostoso porque ela fica... Fica diferente, fica diferente. Quando a gente morde, né? Aham, é. Então agora você tá ralando... Ralando. Com o ralo mais grosso. Com o ralo mais grosso, é. Tá certo. Isso aí você bota por cima pra ficar de enfeite. Pra ficar de enfeite, é. Esse bolo aí é interessante, Nossa, viu? Esse bolo é. Ele é muito gostoso. Você vai esperar ele assar, né? Com certeza. Eu não só vou esperar assar, como vou comer ele. Você acha, filho? Que eu vou ver só você ralando mandioca aqui? Só ralando e não comer? Só a parte de ralar? Não, cara, a parte boa também. Então é 1 quilo de massa ralada. 1 quilo de massa ralado. Aqui tem mais ou menos 1 quilo, ó. Mais ou menos, é? É, mais ou menos 1 quilo aqui. São 2 colheres de manteiga. 2 colheradas. Colherona, né? Colherona. É que eu gosto... Eu posso ir pôr aqui também, ó. No outro já também. É. Eu acho que dá umas 4 colheres de sopa aí, viu? Aqui é? É. É. Porque é pra ficar bom a receita, tem que colocar tudo sem Bem manteiga, né? Escuta, Alexandrina, na Bahia vocês faziam com manteiga de verdade, né? Na Bahia é. Manteiga de garrafa. Eu perguntei porque eu sabia que vocês então, faziam. Agora vai o ovo. E ela é doida, já quebra o ovo em cima. Quebra... Se ele tiver estragado, é, já não. era a sua não massa. Eu vou fazer outra ideia, nem diz você. É, porque vai que a sua boca já agorou, né? A minha boca que... já... Vai que coisa, vai já... que acontece. Vai que acontece, né? Aí eu vou perder tudo, vai. Olha, olha. São 4 ovos. 4 ovos? É, 4 ovos. Eu falei que nem baiana. 4 ovos. Mas 4 ovos. E tu é o quê? Tu vai negar que é? Vai negar a origem, é? Olha lá, aqui tem 3, 4. Você botou 1 copo de açúcar. 1 copo de açúcar, mas eu vou ver. Você vai experimentar a massa? Vou.
vendo? Ele vai desmanchando. Mistura na batedeira manual. É. Misture bem. Misture bem na batedeira manual. Você não botou nem um pouco de leite ainda? Ainda não. Nada. Não, eu vou pôr. Vou pôr mais um copo de açúcar. Mais um? Mais um. Porque senão ele vai ficar ruim. Ele fica com gosto de comida de hospital, né? É, aí não, né? É. Então foi dois copos de açúcar. Dois copos de açúcar. Agora pode pôr o leite. Ó. Põe um de leite. Um de leite. Ah, vai botando aos poucos o leite. É. Ô Alexandre, mas sua avó botava essa massa mole dentro da folha da bananeira? Dentro da folha da banana. E ainda jogava dentro das brasas lá? Jogava dentro das brasas. Olha. Então ficava meio queimadinho os pedaços. Não, ele ficava moreninho, assim, bem moreninho. Por fora? Por fora. E dentro? Só que ficava um pouco, depois ela tirava, porque ela vendia isso aqui. Ela vendia? Ela vendia isso aqui. Ah, olha. Ela vendia. Olha só. Porque não tinha fogão a gás. Sim. Então ela, de todo jeito a gente tem que viver, né? Quando não tem do jeito, faz de outro, né? Tá certo. Ela vendia, botava numa cesta e saía vendendo? E saía vendendo. Que legal. E saía vendendo. E ela vendia outras coisas ou era só isso? Ela fazia renda. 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 Olha. Eu até hoje eu disse assim, eu sei fazer crochê. Sei. Crochê eu faço bastante. Mas a renda, hoje eu falo assim, ai, por que eu não aprendi com a minha avó a fazer renda? É, hoje tu estaria fazendo. Hoje eu estaria fazendo. Mas eu faço bastante crochê. Eu fiz uma manta de crochê para esse meu netinho que tá ali, e pro outro netinho que vai vir. Peraí, você tá untando a forma? Tô. Então tem que untar a forma antes de colocar, porque senão ela gruda. Não era naquela dali não, não era naquela dali não. E você não tá nem um pouco econômica na manteiga pra untar, não, né? Não, pra quê? Miséria pouca besteira. Chega, né? Chega, chega. Chega, né? A gente comer as coisas, tem que comer gostoso. É isso aí. Tem que ter. Ai, eu não vou passar porque vai acabar, Deus ajuda que compra outra. É isso aí, Alexandrina. E você já tem um untador aí que não precisa nem sujar a mão, né? Não, eu já passo com isso aqui. Esse aí eu não conheço, não. Não, é um pincelzinho. É aqueles da Tupperware? Aquelas coisas da Tupperware, não é? Não, esse daqui eu comprei lá no... R$1,99. R$1,99. É mesmo? Nas ótimas. É R$1,99. Agora eu vou... Deixa eu acender aqui pra esquentar. Opa, então pré-aquecer o forno. É. Uns 10, 15 uns 10, minutos. 15 minutos. Então essa aí é a primeira forma, né? É a primeira forma. Ah, mas então você botou um copo de leite só, né? É, um copo de leite só tá bom. É. Caso que... Né? Tem gente que espreme, não? Outro dia a mulher falou assim pra mim, mas eu tirei a água da mandioca. Eu assim, mas não precisa e nem pode. É, tira porque ali tirou o polvilho também, tirou, né? Tirou o polvilho e tirou a vitamina. Uhum. Entendeu? Pra que jogar fora, pra que jogar fora? Tem gente que engorda pouco com aquela água, né? Então... Agora o toque. Agora aqui, ó. De beleza. De beleza. Parece coco ralado isso. Parece coco ralado, é. Mas não. Só que não vai. Peraí. Deixa eu ver se eu acho um jeito aqui. Com a mão, né? Não é mais fácil? Minha mão tá limpa. Então, bote com a mão, filho. Que isso? Eu nem vi. Você tava com medo de botar a mão? É a mão tá limpa. Cozinheiro não pode ser medo de botar a mão na comida, não, né? É, não pode. Não pode. A mão tem a energia da pessoa. Pois é. É. Também. Agora uma pergunta sem resposta. Ah. Quanto tempo vai ficar aí? Ai, agora... É até não, ficar bom, vai... né? Até ficar bom. Sabia. Até ficar bom. Como é que você sabe na hora que ele tá pronto, Alexandre? Eu abro lá. Eu, não, eu vejo por aqui também, ó. Por aqui dá pra ver, ó. Você acende a luz, é, né? E eu vejo se ele já tá meio moreninho. Ele começa a ficar moreninho. Ah, dos lados. Tá. Quando ele tá moreninho dos lados, tá começando a ficar bom. É, é. Mas ele cheira também um pouquinho. Pouquinho. Pouco. É, pouquinho. É mais no visual que você descobre. É, é. Então tá bom. Beleza.
Esse aqui, moreno? Ele aqui já tá bom. Esse tá bom. Tá. Olha, mas ele é muito bonito esse moreno. Viu? Olha só. Vamos soltar. Tá na hora de experimentar, Alexandre? Tá. Opa! Tá quente, mas vai experimentar quente assim mesmo. Ó. Que lindo, ó. Tá vendo? Se ele tivesse frio, ele não ia grudar assim. Tá vendo? Alexandrina, eu estou com água na boca. Nossa, também. Você também? Também, porque faz dia que eu não como de mandioca. Mas olha que a Alexandrina é doida. Mas... Tá bom? Uhum. Só que tá quente. Frio é melhor. É melhor? Uhum. Mas mesmo quente, ele tá uma delícia. Então, vai comer de colher. Não, eu gosto de colher. Não? Tá bom, de como de garfo, só porque ela pediu. Obrigado pra Alexandrina, viu? Alexandrina! Gente, esse negócio tá maravilhoso. Nossa. O aspecto tá delicioso. Já dá água na boca antes da gente botar a coisa na boca. Né? Como é que isso aqui chama? Bolo de mandioca, bolo, né? Bolo de mandioca. Cheiro direto de mandioca. Direto da Bahia. Direto da Bahia. Não, direto da baiana. É. Direto da baiana. Parece um bom bocado. Uhum. E o pior é que parece que tem coco. Que tem coco, mas não tem. Alexandrina, parece que tem coco. Parece que tem coco. Ele tá delicioso. É muito louco. Não tá gostoso? Gente, faça em casa e experimente. Vocês vão ver. É uma delícia. Alexandrina, obrigado. De nada. Volte sempre. Volte. Obrigado. Tá aqui. Maravilhoso, Alexandrina. Muito gostoso.